No cinema americano, ele já foi exterminador, soldado e combateu dezenas de inimigos. Na política, comandou o estado da Califórnia por 2 mandatos. Arnold Schwarzenegger resolveu mostrar agora o lado menos conhecido de sua vida. A infância pobre na Áustria, devastada pela Segunda Guerra. A chegada aos Estados Unidos e um pouco do lado pessoal. A estrela de Hollywood lançou a autobiografia Total Recall, My Unbelievably True Life Story. Arnold transpira confiança e apenas a presença dele é fantástica. Ele decidiu realizar o sonho americano através do fisiculturismo, depois como ator, e desafiou a tudo e a todos na carreira política. Poderia ser até o presidente dos Estados Unidos. E por falar em presidente, Schwarzenegger não deixou de comentar o momento político. Quem quer que seja o próximo presidente, Obama, que pode ser reeleito, ou Romney, que concorre pela primeira vez, tem de reunir ambos os partidos e resolver os problemas. Precisamos de uma política energética. Arnold Schwarzenegger é um dos defensores da energia renovável e, em suas palestras, enfatiza a necessidade de uma transição para a economia verde.